Rapaziada, é o MC HDS e o bagulho é o seguinte, para quem que achou que não tava parado, é a medley. Só das nove, a novidade é que nós é monstro. E o bagulho é o seguinte: se abriu, me antecipei, entrei na sua mente, sorriu, e o instinto malandro em mim surgiu. É normal, mas pra quem tá de fora é surreal. Se mulher for doença, eu tô passando mal. Jogo prisioneiro ilusionista que eu construí. Tu clicou no play, deu game over, agora quer sair. Totalmente de portas abertas, não quero refém. Uma a mais e uma a menos, não muda o harém. E a nova acabou de sair do forno. É assim, ó, ofereço um drink. Ela fala obrigado, eu falo de nada. Ofereço a suíte, ela abre o olho e fica excitada. Que comece a noite, regra de liberdade até onde quiser. Tudo é temporário, bateu umas 4h20, eu vou meter o pé, vai. Tudo relacionado, danada no contato, tô pesado. Invejoso é mato, porque em todo lugar já tá cheio e farto. Partindo pra São Paulo, convoca as delicinhas, aquelas pegável. No clima gostosinho, todo mundo tranquilo, favorável. Hoje eu acordei determinado a estourar no norte, pegar os malote. Eu tô rodeado de olho gordo e das meninas que quer dar o bote. Tem que ter suporte pra administrar. Um pouco de egoísmo pra compartilhar. A mídia tá atrás de nós, seja onde for. Em Jurerê até em Salvador. Ela me viu, não deu um pio. Eu falei, vem mulher. Quando ela viu a Land Rover, ela grudou no pé. É o bicho.